Fala, povo bonito! Eric MTD aqui com vocês, trazendo mais um vídeo. E para falarmos de Naruto Slugfest, o novo game aí de Android e iOS que vai ser lançado este ano. Bom, o jogo lançou a beta aí recente, que eu estava trazendo o vídeo para vocês, né? Que foi aberto o servidor dia 3 de janeiro. Mostrei como fazer download do game e resgatar o código. Infelizmente, o servidor foi fechado aí dia 10, certo? Eu tentei trazer gameplays para vocês e eu jogando o servidor foi fechado. Ele não ficou tipo vermelhinho como se você não tivesse código. Ele realmente ficou cinzinha falando que o servidor está fechado para tentar outro momento. Bom, tá chegando também um novo beta aí. Até agora não tem nada sobre baixar o novo beta e o site permanece o mesmo do resgate do código, certo? Que eu vou deixar na descrição do vídeo. Naruto Slugfest é um jogo de MMORPG em 3D com gráficos incríveis. Ele é de mundo aberto e está muito foda. Eu tenho algumas gameplays no canal, se você não viu, vai lá dar uma conferida porque o jogo está muito bacana, galera, muito bacana mesmo. Quando esse jogo lançar na versão global, e ele vai lançar, respondendo aí e tirando as dúvidas, o jogo vai lançar a versão global, ou seja, ele também vai chegar aqui no Brasil com as legendas totalmente em português no nosso idioma e vai ser lançado para download na Play Store, certo? Então fiquem tranquilos, não precisam ficar desesperados aí porque não jogaram beta, porque o game realmente vai lançar e todos nós vamos jogar aí e vai ser muito foda. O jogo segue a história de Naruto Shippuden com muita ação. Ele tem bastante missões, ele tem eventos aí para você ganhar itens, tais como personagens de suporte, que eu já mostrei para vocês no vídeo também. Então, o jogo está realmente muito bacana, sem sombra de dúvida, é o melhor jogo de celular de Naruto já lançado. De 2019 para 2020, eles estão lançando muitos jogos desse estilo de mundo aberto, que está incrível. Eu já trouxe gameplay aqui do Dragon Ball. Tem também o Boku no Hero Academia, Inuyasha e Hunter vs Hunter, que são todos jogos recentes aí, que está muito foda, certo? Então vou ficando por aqui com este vídeo, foi um vídeo informativo. Vamos aguardar aí a próxima beta, se tiver eu vou tentar trazer mais vídeos, porque desta vez infelizmente eu não tive tempo de gravar tanto, mas deu para mostrar um pouco do jogo e como está, e realmente está muito foda, eu não tenho o que falar do game, certo? Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de comentar bastante. Podem perguntar e tirar suas dúvidas também. Não se esqueçam de deixar o like. Vocês são foda. E até mais com mais vídeos de Naruto Slugfest aqui no meu canal. Valeu e tchau!